Estou gostando do namorado da minha melhor amiga. Eu conto ou esqueço? Né? Se você é a melhor amiga mesmo, não tem nem o que fazer aí. Primeiro que isso. Complicado, né? Mas como ninguém manda no coração, não tem essa opção aí de não se apaixonar, primeiro você tem que saber, né? O que você quer. Né? Sei que você vai contar pro rapaz que você gosta dele, né? Mas ele gosta da menina, ele gosta de você, ele sabe que você gosta de você, ele também gosta de você. Como é que tá isso? Isso é complicado quando você está falando da melhor amiga, tem essa relação de melhor amigo, né? Porque às vezes tem isso, você gosta, depois desgosta, tudo bem, é uma pessoa interessante, mas você acha que vale a pena arriscar a sua amizade aí porque está gostando da pessoa? Você não contou aí bem direito, não sei se ele também gosta de você, se ele sabe que você gosta dele, se vocês já tiveram alguma coisa, mas é isso, é sua prioridade é a amizade, sua prioridade é largar tudo e tentar viver aí um romance com ele. Vai ser complicado, né? Moleza não. Pegar o namorado da melhor amiga.